mas a verdade é que o apoio internacional parece não fazer grande diferença para quem apoia Bolsonaro. Acredita que é preciso haver mão firme nas consequências de todo este episódio? Ah, praticamente Bolsonaro, imagino, suponho um cenário, projeta um cenário que ele seja responsabilizado de alguma forma, né? Essas dores abdominais no dia de hoje acusam algo nesse sentido. Até é bom aqui frisar, reforçar, a própria exoneração do secretário de Segurança Pública do Distrito Federal praticamente mostra a negligência, a omissão, né, do governo do Distrito Federal em relação a todos esses atos de antidemocráticos, atos de barbárie, atos de selvageria, né? Praticamente ele acusou o golpe ao praticamente exonerar e já durante o período ontem já ser afastado pelo ministro Alexandre de Moraes do governo do Distrito Federal.